O governo sírio convocou um referendo sobre a nova Constituição. O anúncio foi feito através de um comunicado divulgado pela TV estatal. O presidente Bashar al-Assad emitiu o decreto número 85, que marca para o dia 26 de janeiro o referendo sobre o projeto de Constituição da República Árabe Síria. O anúncio faz parte das reformas promovidas pelo chefe de Estado. Enquanto isso, em Alepo, a segunda maior cidade da Síria, 14 pessoas morreram nesta terça-feira durante enfrentamentos entre as forças de segurança e grupos armados que tentam derrubar o governo. Fontes médicas confirmaram que cerca de 90 feridos estão sendo atendidos no hospital da cidade.